a gente vê, muitas mulheres ainda, as alunas minhas quando chegam para mim, né? E está muitas vezes tomando há muitos anos o anticoncepcional, que é um outro grande problema. E aí sempre tem aquela pergunta: ah, eu consigo ganhar massa muscular com anticoncepcional? Eu acho que a primeira pergunta que tinha que ser feita: como vai a sua saúde com anticoncepcional, né? Como está a sua estética, a sua retenção, a sua celulite? Lembrando que são sinais de inflamação, celulite é um sinal de processo inflamatório e tudo mais. Então, assim, a primeira coisa é pensar na saúde. Precisa Exato. realmente tomar, né? É só um método contraceptivo? Será que não tem outro? Né? Mas realmente atrapalha, né? Porque acaba inibindo a produção de outros hormônios.